Eu esmaguei o crânio do amante dela com um tijolo sob a luz mortiça de um candeeiro de rua em Alfama, só para ver o sangue dela escorrer como vinho tinto pelas escadas íngremes. Não foi um acidente, foi o primeiro sussurro da vingança que eu guardava no peito como uma garrafa de porto envelhecido, pronta para explodir. E enquanto ela gritava o meu nome, misturado com pragas que ecoavam pelas vielas estreitas de Lisboa, eu sorri pela primeira vez em meses, sabendo que o inferno que ela me infligira estava apenas a começar. Eu chamo-me Ana, e vivo nesta cidade que me engole todos os dias como um amante ciumento, Lisboa, com as suas 7 colinas que sobem e descem como os moros de quem aqui nasce. Aos 32 anos, eu construí uma vida precária mas minha, um apartamento modesto no bairro Alto, onde o cheiro de pastéis de nata se mistura com o fumo dos cigarros dos turistas, e um emprego como designer gráfica freelance que me permite trabalhar de casa, encolhida no meu canto com o mar a brilhar ao fundo da janela. Não sou rica, mas sou livre. Ou pelo menos era, até àquela noite em que a minha irmã, a Catarina, decidiu que a minha liberdade era o preço que ela pagaria pelos seus erros. Tudo começou há 6 meses, num daqueles verões lisboetas que nos fazem esquecer que o outono chega como um ladrão. Eu estava no meu apartamento, o sol filtrando-se pelas cortinas de linho que eu mesma costurei, o MacBook aberto na mesa de carvalho antiga que herdei da avó. Ele era o meu mundo, 3.500 euros investidos num sonho, cada pixel carregado com os meus projetos, as minhas ideias que vendia a clientes em todo o país. Eu recusara um namorado estável anos antes, preferindo o zumbido silencioso da máquina ao barulho de uma relação que me prendesse. O laptop era o meu companheiro fiel, o único que não me traía. O telefone tocou às 10 da noite, um som agudo que cortou o ar como uma faca. Era a Catarina. A minha irmã mais nova, com 28 anos, sempre a ovelha negra da família, a que fugia das aulas para dançar fada em tabernas escondidas, a que se metia em dívidas com homens errados, a que nos envergonhava nas reuniões de família em Cascais, onde a mãe ainda fingia que éramos normais. Ana, por favor, abre-me a porta. Eu não tenho para onde ir, disse ela, a voz trêmula como as folhas de uma oliveira ao vento. Eu hesitei, o cursor pescando na tela como um coração acelerado. Ela contara-me as histórias, o namorado, o Rui, um tipo de oeiras que prometia o mundo mas entregava só pancadas e contas para pagar. A casa dela fora hipotecada, os amigos viraram as costas. Só por uns dias, mana. Eu juro. Eu disse não. Não porque a odiasse, odiava, sim, mas de um jeito profundo, enraizado nas memórias de infância, quando ela roubava os meus brinquedos e culpava-me aos pais. Mas principalmente porque o meu espaço era sagrado. Eu lutara por ele, noite sem Clara Frialancar enquanto ela gastava o dinheiro da herança da avó em noites loucas no luxo. Catarina, eu não posso. Encontra um abrigo, fala com a mãe. Clique. Desliguei, sentindo um alívio culpado, como quem fecha uma janela antes da tempestade. Meia hora depois, a campainha uivou. Eu abri a porta, e lá estava ela, olhos inchados, cabelo desgrenhado como as ondas do Tejo em maré alta, uma mala de viagem a arrastar no chão de azulejos. Tu não me vais deixar na rua, Ana. Somos sangue do mesmo sangue. Ela empurrou-me para dentro, o cheiro de perfume barato e desespero invadindo o ar. Eu recuei, o coração martelando. Sai, Cat. Eu disse não. As palavras saíram frias, mas por dentro eu tremia, não de medo, mas de raiva antiga, aquela que fermentava desde que ela, aos 15, dormira com o meu primeiro namorado só para provar que era mais desejável. Ela não saiu. Em vez disso, avançou para a sala, os olhos fixos no MacBook como um predador. Isto é o que te prende, não é? Esta merda de máquina que vale mais que a tua família. Eu gritei para ela parar, mas era tarde. Com um urro que quicou pelas paredes finas do prédio, ela agarrou o laptop e atirou-o contra a parede. O estalo foi ensurdecedor, vidro estilhaçando, metal torcendo-se como ossos partidos. Peças voaram pelo ar, o ecrã rachado como uma teia de aranha, o teclado espalhado pelo chão como dentes caídos. 3.500 euros evaporados num instante, anos de trabalho digitalizados num caos de fios e plástico. Eu fiquei paralisada, o mundo inclinando-se como as ruas íngremes de Lisboa após um copo de vinho a mais. Ela riu, um riso histérico, quebrado, como o fado que cantava nas noites de bebedeira. Agora sim, mana. Agora vês como dói. E saiu, batendo a porta com força suficiente para acordar o vizinho do resto do chão, o velho senhor que tocava viola às tardes. Naquela noite,
Não dormi. Sentei-me no chão, rodeada pelos destroços, as mãos tremendo enquanto recolhia fragmentos. Cada pedaço era uma memória, o contrato com a agência de publicidade em Porto, o portfólio que me valera o meu primeiro grande cliente, as noites em que o laptop me salvara da solidão, iluminando o quarto com o brilho azul da tela. Lágrimas caíram, quentes e salgadas como o mar da Costa da Caparica, mas não eram só de tristeza. Eram de fúria, uma fúria que se enroscava no meu estômago como uma serpente, pronta para morder. No dia seguinte, levei os restos ao técnico enxeado. Irrecuperável, disse ele, os óculos escorregando no nariz suado. Novo, talvez 4.000 euros agora, com a inflação. Eu ri, um som seco e amargo. Como pagar? Os meus freelances parados, o banco a cobrar juros sobre o empréstimo para o apartamento. Liguei à mãe, mas ela, como sempre, tomou o lado da Catarina. Ela está a passar um mau bocado, Ana. Perdoa, irmãs são para isso. Perdoar. A palavra queimava como gin na garganta. Foi aí que a vingança nasceu. Não uma explosão rápida, mas um plano lento, meticuloso, como o bordado que a avó nos ensinava nas tardes quentes de verão em Sintra. Eu investiguei. A Catarina vivia num quarto alugado em Alcântara, perto dos estaleiros abandonados do Tejo, com o Rui, o mesmo Rui que a batia, mas que ela defendia como um cão fiel. Ele trabalhava como mecânico numa oficina de motas, um tipo de mãos calejadas e olhos vazios, com um passado de pequenos crimes que eu desenterrei em conversas sussurradas com amigos comuns. Eu comecei devagar. Mensagens anónimas no Instagram dela, fotos antigas de nós as duas, crianças felizes na praia de Cascais, com legendas como "Lembras-te quando prometeste nunca me magoar?". Ela respondia com bloqueios, mas eu criava novas contas, como fantasmas digitais. Depois, ligações para o Rui, de números falsos. A tua miúda anda a trair-te com o ex dela em Belém. Vi-os ontem. Mentiras tecidas com fios de verdade, eu sabia dos flertes dela, das noites em que saía sozinha. Mas o verdadeiro golpe veio semanas depois. Eu seguia-a nas sombras das ruas estreitas de Moraria, onde o fado ainda se canta em segredo. Via-a com ele, o Rui, a discutirem num café à beira-rio, as vozes elevadas cortando o ar úmido. Ele ergueu a mão, e ela encolheu-se. Naquele momento, o plano cristalizou. Não a mataria, isso seria fácil demais, e eu não sou monstro. Mas roubar-lhe o que ela mais valorizava, a ilusão de amor, a frágil armadura que a protegia do mundo. Eu marquei um encontro falso. Um bilhete anónimo para ela: encontra-me no mirador da Senhora do Cabo, meia-noite. É sobre a Ana. Vem sozinha. Ela foi, claro. Eu observava de longe, encapuzada na névoa que sobe do Tejo nas noites frias. O Rui apareceu primeiro, atraído pela minha chamada anterior. A Cat está lá com outro. Vai ver. Ele chegou furioso, o punho cerrado como um martelo. O que se seguiu foi caos puro. Gritos, o som de carne contra carne, o Rui a arrastá-la escada abaixo enquanto ela implorava. Eu não intervim. Em vez disso, gravei tudo no telemóvel, o vídeo tremido, os rostos distorcidos pela raiva, o sangue no lancil. Enviou-lhe no dia seguinte, anónimo: isto é o que ganhas por destruir o que é meu. Ela ligou-me aos berros, dias depois. Foste tu, não foste. Tu, a minha própria irmã. Eu ri ao telefone, o som ecoando no meu apartamento vazio, agora iluminado por um laptop emprestado que parecia um intruso. Talvez, Cat. Ou talvez o karma seja só mais rápido em Lisboa. Desliguei, sentindo o veneno espalhar-se nas veias, doce, amargo, viciante. Mas a vingança não parou aí. Ela nunca para, quando o coração se parte como um ecrã rachado. Os dias seguintes foram um vórtice de silêncio ensurdecedor. Lisboa acordava todos os dias com o seu bulício habitual, os elétricos rangendo nas colinas, os vendedores de castanhas assadas enchendo o ar com um aroma terroso e quente, os turistas rindo nas esplanadas do Rossio como se o mundo não pudesse desabar. Mas para mim, cada rua era um labirinto de memórias torcidas. Eu andava pelas margens do Tejo, o rio correndo preguiçoso sob as pontes iluminadas, e imaginava o sangue da Catarina misturando-se à água lamacenta. Não o fizera ainda, mas o pensamento era um conforto perverso, como o vinho de colares que bebia sozinha à noite, o copo tremendo na mão. O meu trabalho sofreu.
Clientes em Porto cancelavam. Ana, os teus designs estão distantes. Falta alma. Alma. A minha alma estava espalhada pelos destroços do MacBook, guardados numa caixa debaixo da cama como relíquias de um naufrágio. Eu comprara um usado barato, um modelo antigo que lagava a cada clique, mas servia para sobreviver. Noite sem claro, olhos ardendo na tela, revendo o vídeo que enviara a Cat. O rosto dela, inchado e aterrorizado, o Rui a rugir como um touro em Pamplona. Eu via 1, 2, 10 vezes, cada replay afiando a lâmina da minha raiva. A mãe ligou uma semana depois, a voz rouca de quem fumara o maço inteiro. Ana, o que se passa com vocês? A Catarina apareceu aqui em casa, com o olho roxo e a mala vazia. Diz que foste tu que armaste aquilo com o Rui. Eu respirei fundo, o ar do bairro alto carregado de jasmim e fado distante. Mãe, ela destruiu tudo que eu tinha. 3.500 euros, mãe. Isso não se conserta com um abraço. Silêncio do outro lado, o tipo de silêncio que pesa como a neblina de Sintra. Vocês são irmãs. O sangue não mente. Mas o sangue mente sim, mãe. Mente quando se coagula em ódio. Eu decidi aprofundar o plano. Comecei por contactar o ex do Rui, um tipo chamado Miguel, que eu encontrara num fórum obscuro de vítimas de violência doméstica, daqueles cantos da internet onde as confissões se derramam como vinho derramado. Ele bateu-te também? Perguntei numa mensagem encriptada. Sim, e pior. Mas ninguém acredita numa puta como eu. Eu acreditei. Encontrei-me com ele num café em Belém, perto dos pastéis conventuais, o cheiro de canela misturando-se ao sal do rio. Miguel era magro, olhos fundos como poços, tatuagens desbotadas nos braços contando histórias de prisões curtas em Évora. Quero que o Rui sofra, disse eu, sem rodeios, o pastel intocado no prato. Ele riu, um som seco como folhas mortas. Todos querem. Mas o que ganhas tu com isso? Hesitei, o coração apertado como um punho. Vingança pela minha irmã. Ele é o veneno dela, e ela é o meu. Miguel acenou, e selamos o pacto com um copo de galão. Ele forneceria as provas, fotos antigas de agressões, testemunhas de antigas namoradas. Eu espalharia, anónimos para a oficina onde ele trabalhava, posts em grupos de Facebook de Alcântara, sussurros para os amigos comuns. Enquanto isso, a Catarina tentava reconectar. Mensagens no WhatsApp. Ana, por favor. Eu errei. O Rui. Ele não é assim sempre. Deixa-me explicar. Eu lia-as no escuro, o telemóvel iluminando o meu rosto como um fantasma. Explicar. Ela destruíra o meu futuro num capricho, e agora queria piedade. Bloqueava-a, mas o número mudava, as súplicas evoluíam para raiva. Tu és uma egoísta de merda. Sempre foste. A mamã tem razão, tu nunca perdoas. Perdoar era para os fracos, Cat. Eu era de ferro, forjado nas fornalhas das nossas infâncias partilhadas, onde tu sempre roubavas o fogo para ti. Uma noite, saí para caminhar. As ruas do Chiado estavam vivas, casais abraçados sob as luzes dos candeeiros, o aroma de bifanas fritas pairando no ar. Mas eu via sombras em todo o lado, a sombra dela, do Rui, da nossa mãe que nos criara para sermos inseparáveis mas nos deixara rachar como azulejos velhos. Parei num miradouro, olhando para o castelo de São Jorge ao longe, as muralhas iluminadas como dentes de um dragão adormecido. Lá, sob as estrelas que piscavam indiferentes, jurei, a vingança seria total. Não só o Rui cairia, ela cairia com ele, arrastada para o abismo que criara para mim. No dia seguinte, o plano avançou. Miguel enviou as fotos, o rosto de uma ex, lábios partidos, o olho negro como a noite de Lisboa sem lua. Eu as anexei a um e-mail para o patrão do Rui, copiado para a polícia local. O seu empregado é um monstro. Protejam as vossas filhas. O Rui foi suspenso nessa tarde, ouvi pelo telefone de um amigo comum, o Zé, que trabalhava na mesma zona. O gajo está furioso, Ana. Diz que é uma armadilha. Armadilha? Sim, tecida com linhas de verdade e ódio. A Catarina ligou de novo, dessa vez soluçando. Ele perdeu o emprego por tua causa. Onde é que eu vou arranjar dinheiro agora? Tu queres que eu morra na rua?
Eu fechei os olhos, imaginando-a encolhida no quarto úmido de Alcântara, o Tejo rugindo lá fora como um amante traído. Talvez devesses ter pensado nisso antes de esmagares o meu mundo, mana. Desliguei, mas o sono não veio. Em vez disso, sonhos, o MacBook inteiro de novo, brilhando, mas com o ecrã a mostrar o rosto dela, rachando-se devagar, pedaço a pedaço. A fúria crescia, alimentada por cada recusa dela em assumir. Eu comecei a seguir o Rui também, carro alugado, óculos escuros, misturando maus turistas em Alfama. Viu-a beber num bar de moraria, o copo de cerveja Sagres tremendo na mão, os olhos vermelhos de quem chora sozinho. Uma parte de mim, a Ana de antes, a que partilhava segredos com a Cat nas praias de Estoril, sentiu pena. Mas a outra, a que renascera das cinzas do laptop, sussurrava, ele merece. Ela merece. E então, o próximo passo, envolver a família. Liguei à tia Emília, a solteirona de Setúbal que sempre odiara a Cat por ser demasiado livre. Tia, a Catarina está metida com um bruto. Olha estas fotos. Ela engasgou, prometendo falar com a mãe. Dias depois, o escândalo rebentou numa reunião familiar em Cascais. Eu não fui, mas soube por mensagens. A mãe a chorar, a Cat a negar, o pai, o ausente de sempre, a mandar um e-mail curto. Corta com isso, filha. Antes que seja tarde. Tarde. O tempo era meu agora, um relógio de areia que eu virava ao contrário. O outono chegou a Lisboa como um manto cinzento, as folhas das árvores no Jardim da Estrela caindo como confetes de um casamento falhado. O ar ficava mais fresco, carregado do cheiro de chuva iminente de sardinha assada nas ruas de Alfama, mas para mim, cada gota era um lembrete, o dilúvio que lavaria os pecados dela. Eu trabalhava febrilmente no laptop emprestado, os dedos voando no teclado como pássaros em pânico, recuperando projetos perdidos de backups na nuvem, um milagre que o técnico me salvara, mas que não apagava o buraco no peito. A Catarina desaparecera por uns dias. Rumores chegavam pelo Zé, ela fugira para o Algarve, para a casa de uma amiga em Lagos, deixando o Rui a uivar de raiva na oficina vazia. Ele fora demitido de vez, agora a mendigar trabalhos em garagens clandestinos de Benfica, o orgulho esmigalhado como o meu MacBook. Eu sorria ao ouvir, mas o sorriso era uma máscara fina, por baixo da qual a culpa ruía como traço em linho antigo. És um monstro, sussurrava a voz da mãe na minha cabeça, e quando das chamadas ignoradas. Mas monstros nascem de monstros, e ela fora o primeiro. Decidi ir mais fundo. Criei um perfil falso no Tinder, Sofia, 26 anos, designer de joias em Porto, com fotos roubadas de uma modelo anónima. O alvo, o Rui. Ele mordiscou a isca numa noite de sábado, quando a solidão o empurrou para apps que prometem esquecimento. Queres vir a Lisboa? Bebemos um copo no Bairro Alto, escrevi, o coração acelerado como o elétrico subindo a colina. Ele aceitou, faminto por distração. Encontrei-me com ele num bar escondido em Cais do Sodré, o tipo de sítio onde o fado se canta rouco e os copos de ginginha ardem na garganta. Eu usava peruca loira, maquilhagem pesada para disfarçar os traços familiares, os olhos castanhos que partilhávamos com a Cat. Ele chegou atrasado, barba por fazer, a camisola manchada de óleo de motor. Sofia. És mais bonita ao vivo. Mentira, mas sorri, pedindo outra rodada. Falámos de tudo e nada, o mar do Algarve, as motas que ele consertava, as mulheres que o deixavam. A minha ex-Cat ela é uma vadia. Destrói tudo. Eu acenei, fingindo empatia, mas por dentro o ódio fervia como o caldo verde na panela da avó. Bebemos até à meia-noite, o álcool soltando a língua dele confessou as pancadas. Ela provoca, Sofia. Grita, chora, mas eu perco a cabeça. Eu gravei tudo no telemóvel escondido na mala, o microfone captando cada palavra como uma confissão num tribunal de fado. E se eu te disser que ela está a voltar para ti só pelo dinheiro? Provoquei, os olhos fixos nós dele, turvos de cerveja. Ele riu, amargo. Dinheiro. Ela não tem um chavo. A mana dela, a Ana, é que é rica. Recusou-nos casa, e agora? Agora estamos na merda. O nome meu na boca dele foi como um soco. A Ana. Conta-me mais. Ele engoliu o isco, despejando, como a Cat lhe contar a história do laptop, rindo do karma da mana egoísta. Como planeavam culpar-me por tudo, talvez até roubar o meu apartamento vazio.
Eu ouvi, o estômago revirando-se, mas mantive a fachada. Vem, vamos para o meu hotel, disse, guiando-o para a rua escura, o Tejo negro ao lado como um espelho partido. No quarto, um Airbnb barato em Santos, ele adormeceu embriagado, o ronco como um motor avariado. Eu sentei-me na cadeira, o telemóvel na mão, enviando o áudio para a Cat em tempo real anónimo. Claro, houve o teu homem a vender-te por uma noite. Depois, chamei um táxi para ele, deixando uma nota: acorda e vai-te embora, Rui. Não és bem-vindo. Ela respondeu ao amanhecer, uma cascata de mensagens. O que é isso? Tu? Como ousas? Eu ri sozinha na cama, o sol filtrando-se pelas persianas como raios de justiça. Ousar. Tu começaste, mana. Bloqueei-a de novo, mas o dano estava feito. Ela confrontou no dia seguinte, soube pelo Zé, que vira a cena num café de Alcântara, gritos, pratos a voar, ela a tirar-lhe o telemóvel à cara. Traidor. E tu, Sofia? Quem és tu? Ele negou, mas as mentiras rachavam como o meu ecrã antigo. A família implodiu. A mãe ligou furiosa: Ana, para com isto. A Catarina está no hospital, tentativa de suicídio, comprimidos e vinho. O mundo parou. Hospital de Santa Maria, quarto branco como ossos, o bip dos monitores como um relógio de culpa. Eu fui, claro, o coração apertado no nó de sisal. Lá estava ela, pálida como a lua cheia sobre o Tejo, tubos no braço, os olhos abertos mas vazios. Porquê, Ana? Porquê me odeias tanto? Sussurrou, a voz fraca como folhas ao vento. Eu segurei-lhe a mão, fria como mármore de Sintra. Odeio. Tu destruíste-me primeiro, Cat. O laptop era a minha vida. Lágrimas dela, quentes na minha pele. Eu estava desesperada. O Rui. Ele me obriga a ser assim. Mentira parcial, eu sabia que ela escolhera o caos, como escolhera roubar-me o namorado aos 15. Desculpa, murmurou. Eu apertei a mão, mas por dentro a serpente se enroscava mais. Desculpas não colam ecrãs rachados. Saí do hospital com o peito leve, mas a leveza era ilusão. A vingança consumia-me, como o fado que eu via nas tabernas de Alfama, onde as cantoras choram amores perdidos mas voltam para mais. Voltei ao plano, agora, o golpe financeiro. Descobri que a Cat tinha uma pequena poupança, herança da avó, uns 2.000 euros que ela escondera do Rui. Aqui é a conta dela, um truque sujo aprendido num tutorial online, senha fraca como irmãos para sempre, transferindo para uma conta fantasma. Depois, anónimo, o teu dinheiro sumiu. Culpa do Rui. O pânico dela foi palpável nas mensagens para a mãe, que me reenviava por engano: mãe, alguém roubou tudo. É a Ana, eu sei. Eu neguei quando confrontada, voz calma como o Tejo em dia calmo. Provas, Cat. Sem provas, é só paranoia. Mas ela sabia. E o ódio dela crescia, espelhando o meu, um ciclo vicioso, como as escadas de Lisboa que sobem e descem sem fim. Uma noite, ela apareceu à minha porta de novo, o rosto magro, olhos selvagens. Dá-me o dinheiro de volta, ou eu conto tudo à polícia, o vídeo, as mentiras, o áudio falso. Eu abri a porta devagar, o ar frio da noite entrando como um convidado indesejado. Falso. Gravações não mentem, mana. Ela avançou, unhas cravadas no meu braço. Tu és pior que o Rui. Pelo menos ele bate por amor doentio. Tu bates por ódio puro. Lutei para a empurrar, o corpo dela magro mas feroz, como uma gata de rua. Caímos no chão, rolando entre os azulejos, unhas e dentes, gritos e quando pelo prédio. O vizinho bateu à porta, polícia, mas ela fugiu pela escada de incêndio, deixando-me ofegante, com arranhões como mapas de guerra. Sangue no chão, meu, dela. Não importava. O jogo escalava. E eu, no escuro, limpei o sangue com um pano, sentindo o gosto metálico na boca. A vingança era um vinho tinto, bom no primeiro gole, mas que deixa a cabeça a girar. O inverno instalou-se em Lisboa como um velho rancoroso, o vento uivando pelas vielas de Madragoa, carregando o cheiro de lenha queimada e mar revolto.
As luzes de Natal piscavam no terreiro do Paço, famílias reunidas em jantares quentes com bacalhau e rabanadas, mas o meu apartamento era uma ilha fria, aquecida só pelo zumbido do aquecedor elétrico que mal combatia a umidade. O laptop usado avariara de vez, forçando-me a trabalhar num café encheado, rodeada de estranhos que digitavam felizes nos seus MacBooks intactos. Cada visão era uma farpa no coração, lembrete do que perdera, do que ainda faria para recuperar. A Catarina voltara ao Algarve, mas não para a paz. Chamadas da mãe, ela está mal, Ana. Bebe o dia todo, dorme na praia. Diz que tu a arruinaste. Arruinada? Eu era a ruína ambulante, contas a acumular-se na mesa como folhas secas, frialança a secar porque a inspiração fugira com a sanidade. Mas a culpa? Ela era uma visita indesejada, sussurrando à noite, e se fores tu a vilã? Eu afugentava-a com planos, mapas mentais de destruição fina. O próximo alvo, o círculo social dela. A Cat sempre se gabara dos amigos, um grupo de artistas boémios em Lagos, pintores e músicos que idolatravam como musa caída. Eu infiltrava-me online, perfil falso como Beatriz, aspirante a fadista de Lisboa. Partilhava histórias de traições familiares, fotos de um MacBook partido por ciúmes, e eles mordiam, convites para um retiro em Sagres, vem cantar o teu fado de dor. Aceitei, o bilhete de comboio comprado com o último dinheiro da poupança roubada. Cheguei a Sagres num dia de vento forte, as falésias rugindo como leões, o Atlântico a rebentar em espuma branca. O retiro era numa casa velha de pescadores, paredes caiadas, o ar salgado misturado a incenso e ervas. Lá estava ela, a Cat, magra como um caniço, o cabelo preso num rabo de cavalo desgrenhado, rodeada de amigos que a mimavam com vinhos e abraços. Beatriz. Vem, conta-nos a tua história, disse um tipo de dreadlocks, passando-me um copo de moscatel. Sentei-me ao fogo, a chama dançando nos meus olhos, e contei, não tudo, mas o suficiente. A minha irmã destruiu o meu laptop, o meu trabalho, só porque não a deixei mudar-se. Agora ela anda por aí, a culpar-me, mas quem é a vítima? Os olhos deles viraram-se para a Cat, que empalideceu, o copo tremendo. Isso soa familiar, murmurou uma rapariga com tatuagens de ondas. A Cat negou, voz aguda, é mentira. Ela é a minha irmã, veio para me sabotar. Mas as sementes estavam plantadas. Noite adentro, sussurros, a Cat mente, sempre mente. No dia seguinte, um workshop de pintura nas falésias. Eu pintei o caos, um laptop rachado contra um mar furioso, tons de vermelho e preto como sangue e noite. A Cat viu, os olhos flamejando. Tu és a Ana, não és? Esta porra toda é teu. Gritou, atirando o pincel ao chão, tinta espirrando como feridas abertas. Os amigos recuaram, o círculo partindo-se como conchas na maré. Calma, Cat, isso é loucura, disse o de dreadlocks, mas ela já corria para a praia, soluçando. Eu seguia-a, o vento chicoteando o rosto. Sim, sou eu. E tu mereces cada pedaço. Ela virou-se, o mar atrás como um pano de fundo dramático, olhos selvagens. Porquê, Ana? Por um estúpido computador. Eu sou tua irmã. Avancei, a voz baixa como um fado sussurrado. Não por um computador, Cat. Pelo que tu és, uma ladra de almas. Lembras-te do João? Aos 15, no verão em Cascais. Tu dormiste com ele só para me magoar. Ela riu, histérica. Isso? Eras uma miúda virgem, eu só queria viver. Tu guardas rancor como uma velha. Discutimos ali, ondas batendo nos pés, o sal ardendo nas feridas antigas. Ela confessou, o Rui. Eu sabia que ele batia, mas ficava porque me fazia sentir viva. O laptop. Foi o desespero, Ana. Tu tens tudo, apartamento, trabalho. Eu tenho nada. Lágrimas misturaram-se à espuma. Uma parte de mim amoleceu, a Ana que partilhava segredos na areia. Então muda, Cat. Para de culpar os outros. Mas ela abanou a cabeça. Demasiado tarde. Tu já me destruíste. Voltei a Lisboa no comboio noturno, o clique das rodas como um coração mecânico. Os amigos dela cortaram laços, sob por post no Instagram, o perfil dela vazio de likes.
isolada, como eu me sentira após o laptop. Mas o triunfo era oco, como um pastel sem creme. Liguei ao Miguel, mais uma camada. Fala com a polícia sobre as agressões antigas do Rui. Ele riu. Estás a tornar-te profissional nisto, Ana. Natal aproximava-se, as luzes na baixa piscando como estrelas falsas. A mãe convidou-me para Cascais, pela família. Fui, o carro alugado serpenteando pela A5, o mar à esquerda como um espelho partido. A casa era a mesma, azulejos azuis, cheiro de pinheiro e peru assado. A Cat não veio, está mal, disse a mãe, olhos vermelhos. Jantámos em silêncio, o pai a tagarelar sobre futebol, mas o ar pesava com o não dito. Na véspera, ela apareceu. Bateu à porta à meia-noite, o robe fino contra o frio. Ana, ajuda-me. O Rui. Ele descobriu tudo. Diz que vai matar-nos às duas. Tremia, o rosto pálido como cera. Eu hesitei na porta, o calor da casa atrás, o frio dela à frente. Porque eu? Porque és a única que sobrou. Deixei-a entrar, o passado invadindo como maré alta. Passámos a noite a falar, não de perdão, mas de sobrevivência. Ela chorou a herança gasta, os sonhos de ser atriz no Teatro Nacional que o Rui esmagara. Eu contei do pânico após o laptop, das noites sem dormir, da solidão que me corroía. Somos iguais, que destruímos para sobreviver. Ao amanhecer, o sol tingindo o mar de ouro, jurei ajudá-la, mas só se ela denunciasse o Rui. Ela acenou, frágil. Mas quando saí para o carro, vi o brilho nos olhos dela, astúcia antiga. A vingança não acabara, só mudara de mãos. O ano novo trouxe chuvas torrenciais a Lisboa, o Tejo inchando como veias varicosas, alagando as ruas de Alcântara onde a Cat outrora morara. Eu voltara ao apartamento no bairro Alto, o laptop novo, comprado a prestações, um peso no bolso mas uma âncora na alma, zumbindo com projetos revividos. A Catarina instalara-se temporariamente em Cascais com a mãe, um armistício frágil, mas os telefonemas dela eram diários. Ana, o Rui anda a seguir-me. Vi o carro dele em Lagos. Paranoia. Ou verdade? Eu investigava, chamadas para o Miguel, o gajo está louco. Perdeu o teto, bebe como um marinheiro. Ajudá-la tornara-se o meu novo veneno, doce, porque me redimia, amargo, porque a perdoava devagar. Encontrei um advogado em Lisboa, especialista em violência doméstica, financiado por uma associação de mulheres em Chiado. Denuncia-o, Cat. As provas que eu juntei bastam. Ela hesitava, voz trêmula ao telefone, e se ele me encontrar? Tu não sabes como ele é. Eu sabia, vira nos olhos dele naquela noite no hotel, o vazio de um homem quebrado que quebra os outros. Mas o passado não dorme. Uma manhã, o Zé ligou, voz urgente, Ana, o Rui está espalhado os teus segredos. Diz que tu armaste tudo, que falsificaste áudios. A tua reputação no freelance está a ir ao fundo, clientes a cancelar. Verifiquei o e-mail, mensagens de pânico, ouvi rumores sobre ti, Ana. És confiável. O pânico subiu como baile. Ele contra-atacara, espalhando mentiras em fóruns de designers, posts anónimos com o meu nome verdadeiro. Fúria renovada. Marquei encontro com o Rui num parque em Belém, perto dos Jerónimos, o vento marítimo cortando como navalhas. Para com isto, ou eu acabo contigo, escrevi num SMS de número falso. Ele veio, magro e selvagem, olhos injetados. Tu, a mana da puta. Achas que podes destruir a minha vida? Avançou, mas eu recuei, o telemóvel gravando. A tua vida? Tu bateste nela há anos. Eu só equilibrei a balança. Ele riu, cuspindo no chão. Equilíbrio. Vou-te mandar para o fundo do Tejo, como lixo. Corri, o coração na garganta, chamando a polícia pelo caminho. Ele fugiu, mas o registro ficara, mais prova para o dossiê. Dias depois, a Cat denunciou finalmente, no posto de Lagos. Eu não aguento mais, disse-me ao telefone, voz quebrada mas firme. O Rui foi detido numa blitz em Faro, bêbado ao volante, o carro cheio de erva. Manchetes nos jornais locais, mecânico agressor preso no Algarve. Triunfo momentâneo. A Cat agradeceu, obrigada, mana.
Sem ti, eu estava perdida. Mas o mana soava falso, como fado cantado sem alma. Eu sentia-o, o ciclo não quebrara, só pausara. O meu trabalho recuperava devagar, novos clientes atraídos pela história de resiliência que eu teci num post no LinkedIn, sem detalhes, só o suficiente para virar a narrativa. Então, o golpe dela. Encontrei o envelope na porta, fotos antigas, nós duas crianças em Cascais, com uma nota: lembras-te disto? Eu sim. Para de me perseguir, ou mostro ao mundo a Ana verdadeira, a que roubou a herança da avó para comprar aquele laptop. Mentira. Metade. Eu usar a parte da herança, sim, mas partilhada. O pânico, ela contra-atacava, desenterrando esqueletos. Confrontei-a em Cascais, a casa da mãe vazia por um fim de semana. Ela abriu a porta, olhos calmos agora, um copo de vinho na mão. Ana, senta. Vamos acabar com isto. Falámos horas, o mar rugindo lá fora como testemunha. Ela confessou o roubo do laptop como impulso, eu via-te tão perfeita, e eu tão quebrada. Eu confessei a vingança como catarse, queria sentir o teu dor, para empatizar. Rimos, histéricas, o vinho fluindo como lágrimas tardias. Mas no fundo, o ódio persistia, uma brasa sob cinzas. Promete que paras, disse ela. Prometi, mas a mão tremia no copo. Voltei a Lisboa de noite, o comboio balançando como um berço de mentiras. Dias depois, descobri, ela contactara o Rui na prisão, mensagens de saudade. Traição dupla. A fúria final ferveu. Planeei o golpe mestre, envolver a mãe. Mostrei-lhe as mensagens, olha o que ela faz, mãe. Ainda o ama. A mãe chorou, cortando a Cat da herança restante. Isolada de novo, a Cat ligou, traíste-me pela mamã. Agora sim, és pior que eu. O ciclo fechava-se, mas o preço era a nossa alma. A primavera irrompeu em Lisboa como um grito de libertação, jacarandás roxos florescendo nas avenidas do Marquês de Pombal, o ar leve com perfume de flor e mar. Mas para mim e para a Cat, era só outra estação de ruínas, as nossas, empilhadas como os destroços de um terremoto antigo. O Rui fora condenado a 2 anos em Évora, um castigo brando que não aplacava o vazio. A Cat mudara-se para um quarto partilhado em Porto, fugindo do sul como quem foge de fantasmas, trabalhando como empregada num café do Ribeira, servindo francesinhas a turistas com olhos vazios. Eu reconstruíra o meu mundo devagar, o laptop novo brilhava na mesa, projetos fluindo para clientes em Madrid e Berlim, o banco finalmente em equilíbrio. Mas as noites eram longas, o bairro alto e quando com fado que agora me soava falso, canções de amor perdido, mas sem a dor crua da irmandade partida. A mãe enviava cartas, reconciliai-vos, meninas. A vida é curta como um verão algarvio. Curta. Parecia eterna, este purgatório de rancor. O reencontro aconteceu por acaso, ou destino, se acreditasse nisso. Eu viajava a Porto por um contrato, o comboio de alta velocidade cortando o Douro como uma veia aberta. Desci na estação de Campanhã, o ar fresco do norte cheirando a vinho e rio, e lá estava ela, na praça, a servir cafés num quiosque, o avental manchado, o cabelo curto agora, como um corte de rendição. Os nossos olhos cruzaram-se sobre as chávenas de expresso, e o tempo parou, o barulho da cidade um zumbido distante. Ana. Um sussurro, como folhas ao vento. Eu aproximei-me, o coração um tambor de fado. Cat. Sentámo-nos num banco ao lado do Douro, o rio correndo preguiçoso, barcos rabelos balançando como memórias flutuantes. Falámos sem filtros, ela do remorso que a corroía como ácido, eu via-te como prisão, mana. O teu sucesso era o meu fracasso. Eu do ódio que me salvara, destruíste-me para me libertares, ironicamente. Agora vivo sem amarras, mas sem ti. Lágrimas caíram, misturando-se ao vinho que partilhámos num copo emprestado, um Porto Tawny, doce e envelhecido. Perdão, perguntou ela, voz trêmula. Eu hesitei, o sol poente tingindo o rio de sangue. Não perdão total. Mas paz, talvez. Abraçámo-nos ali, ossos frágeis colidindo, o cheiro dela, tabaco e sal, trazendo de volta Cascais, as praias onde corríamos nuas na infância. Mas a paz era frágil como um azulejo rachado. Semanas depois, uma carta dela. Encontrei o Rui por acaso em Évora, na saída da prisão antecipada.
Ele pediu perdão. Eu vacilei. Vacilar. O velho veneno subiu. Liguei furiosa. Não aprendeste nada. Ela chorou. Aprendi que o amor é doentio, como nós. Desliguei, mas o ciclo rodava de novo. Decidi o fim, uma viagem de volta às raízes. Convidei-a para Sintra, a casa da avó vazia agora, herança partilhada mas intocada. Chegámos de elétrico, o ar úmido da serra cheirando a eucalipto e mistério. Subimos ao Palácio da Pena, as torres coloridas como um sonho febril, e lá, no terraço com vista para o Atlântico, confrontámo-nos pela última vez. Acaba, Cat. O laptop, o Rui, a mãe, tudo pó. Somos só nós. Ela acenou, olhos no horizonte. Eu esmaguei o teu mundo para salvar o meu. Agora, esmaga o meu se quiseres. Peguei num ramo seco do chão, simbolizando o tijolo imaginário, mas em vez de golpear, enterrei na terra úmida. Não. Acabou. Desceram as escadas de pedra, mãos dadas, o sol filtrando-se pelas árvores como bênção tardia. Em Lisboa, devolvi o laptop emprestado, comprei um quadro, um fado pintado em tons de azul tejo. A Cat mudou-se para um estúdio em Alfama, cantando em tabernas pequenas, voz rouca de quem sobreviveu. Não é final feliz, como nos contos da avó. É real, cicatrizes que coçam nas noites de chuva, chamadas esporádicas cheias de silêncios, um amor-ódio que fermenta como vinho bom. Eu esmaguei o crânio do amante dela. Não fisicamente, mas na alma, e ela no meu. Lisboa perdoa, mas não esquece, e nós, suas filhas, aprendemos a dançar com as sombras. Agora, à noite, abro o MacBook novo, o cursor pescando como um coração curado. Escrevo isto, a nossa história, não para julgar, mas para libertar. Porque no fim, a verdadeira vingança é viver, inteira, apesar de tudo.